Oi, gente, como vocês estão? Espero que estejam bem. Estou aqui com dois produtinhos, né, da Shopee. Então vamos lá começar a abrir. Esse primeiro eu pedi no dia 11/6. Aí enviou no dia 15/6 e eu recebi dia 17/7. Também veio no plástico bolha. São dois primer. Bem legal, gostei. Não é tão pequeno. Então agora vamos fazer um testezinho. Tem bem pouquinho cor. Uma textura boa. Gostei. Agora vamos para o próximo. Esse aqui eu recebi, aliás, eu pedi no dia 28/6, enviou no dia 3/7 e eu recebi dia 17. Foi bem rápido esse. Vamos abrir. Plástico bolha. É aqueles controles para jogos no celular. Legal, gente. No final eu vou mostrar como é que ele vai colocar no celular. Isso. Tem um botão atrás. Outro.
Ele chegou rápido, chegou na caixinha só um pouquinho amassada, mas é normal. Então é isso, vi todos os botões, tudo funcionando. É isso por hoje. Não esqueça de deixar o seu like e inscrever-se no canal.